Да, конечно, так вот. Estamos na Dutra. Mostra aqui mais aqui o GPS, olha aí. Até mais. A praça aqui tá cheia de morador de rua. O centro também tinha bastante, né? Lá. Triste. Olha, ver um mundo que tanta comida bota e fora. E tem um carro, né, da polícia ali, ó. Craque, é possível vencer. Pessoal, também nos... Pra gente ver, assim, as pessoas passando fome, comendo coisa na rua. Que nem a gente viu ontem. Muita pichação. Olha que legal esse mural. É, os trapalhões. Pichado, é grafitado. Grafitado, é. Estamos aqui no cemitério da Consolação. Cemitérios mais famosos de São Paulo. Tá até escrito aqui. É, toda a área que é cemitério é gigante. Foi essa família, foi ela quem fez a doação. A Marquesa de Santos.